E aí galera, beleza? Se você não nos conhece, nós somos o canal Hub Tecnologia e Negócio, trazendo para vocês sempre vídeos de conteúdos variados, com vídeo aulas, tutoriais, reviews de produtos e serviços, reclamações de serviços mal prestados, reclamações de produtos com qualidade discutível, configuração de roteador, aulas de redes, Word, Excel, etiquetas promoções do Kabum da amazon links da amazon direto aqui pichal terabyte magazine luiza onde tiver promoção a gente traz para vocês e discutimos produtos de tecnologia como mouse celulares apresentamos os nossos fones headsets microfone e fazemos muito tutorial de software também sendo vocês a resolver problemas formatação windows 10 word excel rede Cisco e por aí vai. Esse canal é uma derivação do canal Turma de TI, que a gente fez muito vídeo lá. Estamos sempre apresentando tecnologia para vocês, de vez em quando, até formas de ganhar dinheiro. Se inscrevam no canal, esse é o Hub, e é isso aí. Fiquem com o seu vídeo. E aí, pessoal, beleza? Hub na área, trazendo para vocês mais um vídeo, ou Turma de TI, dependendo por qual canal você está vendo. A parte importante é. Esse é o Moto G54 com 5G, um celular que eu comprei na Amazon e teve um problema. Eu fiz um primeiro vídeo, mostrei para vocês nos canais. Vou postar hoje, nessa, nesse momento, já devo ter postado o um vídeo onde eu explico que ele chegou, que a Amazon mandou tudo direitinho, eu explico os prazos que a Amazon mandou. E se você ficar até o final do vídeo, eu posso dar um resumo nesse vídeo aqui. Porém, aqui eu vou mostrar para vocês o unboxing desse Motorola. Galera, para quem não sabe a história, eu queria um celular do Pix, só que eu não queria um celular tão desatualizado. E como eu sou um pouco de entusiasta de tecnologia, e eu tenho um Zenfone 9, que eu acho assim, perfeito, pelo que ele oferece dentro da faixa de preço, som digital, tudo, um monte de coisa, som estéreo. E esse aqui está oferecendo muito disso. Eu vou fazer uns paralelos com o Zenfone 9, vou falar o preço dele e vou comentar um pouco sobre Motorola, e é porque a escolha dele, vamos lá. Galera, celular do Pix, ele tem que ser um celular com uma versão de Android boa, se der a mais atualizada, para ser compatível com os principais aplicativos de banco, nada muito caro para eu poder ter em casa, no meu caso, eu quero também como um celular reserva, um celular que vai me entregar alguma potência para eu jogar um Brawl Stars, para eu entrar no YouTube, para eu fazer algumas coisas, para eu ter acesso a um Wi-Fi bom, a um 5G... Ainda que o quatro, pelo menos um 4G é decente, mas aí um 5G quando atualizar, apesar da gente tem um vídeo do Canal Tech falando sobre 5G, tem vários fatores que influenciam nisso, mas isso não é o caso agora. E que tenha configurações boas para que eu possa ter um celular reserva caso aconteça alguma coisa com o meu titular que não seja tão defasado assim. E a Motorola, ele é. Não é comparável com o Zenfone 9 na questão de processamento, na questão de RAM. Eu tenho 8, aqui tem 4 GB. Mas é um celular do Pixel, é um celular de mil reais, né, galera? E assim, uma boa webcam de 16 megapixels, desculpa, uma câmera frontal de 16 megapixels vai fazer os reconhecimentos insuportáveis do canal do cartão do C6. Afinal a, de contas, para quem precisa de um celular do Pixel precisa de reconhecimento facial, ter uma boa câmera é importante a câmera frontal. E lembrando, se você quiser entender mais sobre cartões de crédito, milhas aéreas, finanças pessoais e investimentos, dá uma olhada aí no primeiro comentário fixado ou na descrição, canal da Matemática Financeira. Galera, então eu encontrei na Motorola bastante custo-benefício, isso porque eu vi uma propaganda deles lá no nessas propagandas do Magazine Luiza, essas propagandas de promoção de início de ano caras, veio na Amazon, para quem não viu o vídeo, o primeiro, meu primeiro celular foi extraviado, mandaram um shampoo, a caixa foi violada, meu sogro não percebeu quando ele recebeu e a caixa foi violada e tinha pasmem um shampoo no lugar. Quando eu peguei essa caixa, a segunda que veio, maior, e eu balancei, eu falei: "Meu Deus!" Porque a Amazon não manda com proteção. Aliás, nem a Amazon, nem Carrefour, eles não mandam o celular com proteção. A proteção é a própria caixa. Esse o do Carrefour meu ainda veio amassado. Né? Magalu também manda só no saquinho. Esse aqui, pelo menos, não veio, porque veio dentro de uma outra caixa. Galera, a caixa tá com cheiro de perfume. Aí eu tô pensando, não. Deve ser o cheiro do aparelho. Mas, caras, que cheiro de perfume? Galera, Moto g 54 é S5G. Tem som digital, ou seja, tem um alto-falante e o alto-falante de fone faz o papel de um Twitter, transforma isso num som digital. Caras, tudo bem que agora tá vindo mais, mas um celular, o top dos de entrada, vamos dizer assim, quase entrando ali nos intermediários, de mil reais, ter som digital, né, 5G, e aqui, ó câmera de 50 megapixels, velocidade 5G, é o que ele tem de melhor. Ele não tem Snapdragon, tá? Ele tem um outro processador. E vamos ver o que vem aqui na embalagem e vamos falar da toda a minha opinião sobre o celular e fazer um paralelo. Galera, celular como sempre protegido por aquelas capinhas lá. Ele tem uma estrutura legal essa parte de trás é fosca, ela parece vidro. A lateral dele é metálica, ele é um celular de 6,5, como vocês podem aqui no reflexo, o meu ZenFone com a capa original da Asus ainda é menor que ele, e sendo que o meu ZenFone é de 5,9 polegadas. Ele tem uma espessura bem legal. Na lateral, ele tem três botões, o liga e o volume. Aqui a bandeja do cartão, vou ligar o flash só para vocês verem melhor aqui a bandeja do cartão, ele é dual sim e também tem o, o chip, a câmera com flash mas só tem duas câmeras, uma delas de 50 megapixel em cima ele tem um microfone tá e embaixo ele tem USB-C tá galera USB-C alto-falantes e também tem pasmem, fone de 3,5 polegadas 3,5 milímetros. Flashzinho normal, celular pesadinho, bateria de 5.000 mil mAh. Galera, na questão de configuração, ele é bem legal. Ele tem um processador lá da Motorola que não é Snapdragon. Ele tem bateria de 5.000 mil mAh, 5G, Gorilla Glass. Wi-Fi, eu só não vi se é Wi-Fi 6, acho que é Wi-Fi 5 ainda. Não chega se é Wi-Fi 6 e várias. Claro, ele é octacore se eu não me engano. Aí, aqui, manuais garantia. A chapinha deles é maior que a da ASUS. Aqui, ele dá algumas configurações da KEN, informações de segurança, etc e tal. Depois eu continuo o vídeo entrando no site. Beleza, galera? Deixa eu virar aqui para não ficar um short. Aí abrindo a caixa eu desbravando, vocês vão ter um carregador. Ele é dito como carregador duplo, é turbo. Só que, galera, ele é de 20 watts. Sendo que o do meu Zenfone é de 40. Mas assim, estrutura boa, pesadinho. Motorola. Aqui o cabo. Cabo usb Tá? Vamos tirar aqui pra gente ver a extensão desse cabo. A extensão boa. Não é muito comprido. Parecido com o da ASUS. Tá? E o carregador é legal. Mais um carregador bom aqui em casa. De 20 watts. Vamos ver o que tem mais aqui. Galera, é isso. Tá? Não tem mais nada. Eu vou ver depois nas configurações. Eu achei que ele vinha com uma capinha. Eu lembro de ter visto que ele vinha com uma capinha protetora. Bem, se não veio, não veio. Esse estava lacrado. Eu rompi o lacre aqui da Motorola para poder ver. Não veio, não veio. Acho que o que vinha era o Moto G22, o G54 não vinha tá E também não vem com fone bem dá para esperar muito só de ter vindo com o carregador já tá de bom tamanho então temos cabo USB-C carregador Turbo de 20 watts para esse celular aqui mas tem eu tenho o do Zenfone 9 que esse é Turbo de verdade então talvez seja melhor e galera depende muito tá deixa só uma explicação para vocês eu tenho aqueles carregadores lá que você compra, que parece xing-ling, mas tudo bonitinho, homologado na TEL. Que é um carregador, se não me engano, de 25 watts. No meu Zenfone 5, ele dava carga turbo. Para o meu Zenfone 9, ele é normal. O de 40 watts, que é turbo. Caixa veio em boas condições, tá, galera? E aqui não tem mais nada. Tudo bem que não vai fazer diferença. A câmera dele tem 50 megapixels, é igual a câmera, a câmera do Zenfone 9, tá? Vamos ligar ele aqui só para vocês verem. Eu vou pôr para carregar também. E caras, celularzão do Pix, muito bonito. Borda infinita, gostoso de manusear, tá? Android 13. O meu Zenfone 9 com Android 12, mas atualizou para o Android 13. Galera, basicamente o que vai ficar nele? as minha configuração de e-mail, a maior parte dos meus aplicativos bancários, o Brawl Stars para jogar aqui numa tela maiorzinha e ver qual é que é. E é isso. Pessoal, por que de Motorola? Motorola hoje é a marca que está oferecendo muito por menos. Enquanto outras marcas estão miguelando tanta coisa e o celular acaba sendo caro, essa aqui está oferecendo até que bastante por um preço bem acessível. Então aqui vocês podem ver o que, que ele vem, bandeja para micro SD, alto-falante, então tem alto-falante de cima e embaixo, flash, NFC. Ou seja, olha quanta coisa ele está oferecendo pelo preço de R$ reais. É claro, né, galera? Falta é um processador melhor. Ele não tem Snapdragon, mas também não tem muito o que fazer. Aqui, ó, as configurações iniciais. E é isso, galera. Esse é o um unboxing. Eu vou tentar também deixar um reviewzinho junto com esse unboxing das configurações dele. E de resto, é aquilo, tá, pessoal? Eu vou. Ele é inferior ao Zen 9 em muitas coisas, e outras empatam. E foi um celular que é dois mil reais a menos. Vai ser o celular do Pix. E eu quero ver como que ele vai se comportar aí com joguinhos bobinhos rodando YouTube, duração de bateria e tudo mais. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vou trazer as especificações dele e é isso aí. Pessoal, essa dica do canal, não deixe de conferir, todos os nossos canais estão aí com parceria com a loja Insider Store, as melhores roupas, as roupas com mais qualidade, mais tecnologia, também visando melhorias para o meio ambiente, desgastando menos, usando menos água, menos recursos, todas com preço bom, materiais de qualidade, para o seu exercício, para o seu dia a dia, para sua meia, sua cueca, tudo, seja voltado para o esporte, seja voltado para o dia a dia com tecnologia de transpiração melhor. É aqui a é melhor. Você não tem micróbio não tem bactéria. O suor sai mais rápido. O suvaco não fica com pizza. E usando o nosso cupom turma. Cupom turma, você tem 12% de desconto. E se ainda aproveitar as promoções que eles dão lá de frete grátis, a compra é certa. Cupom turma, galera. Não deixa você ajuda os nossos canais e fortalece a parceria para trazer mais vídeos no canal. Valeu! para mostrar para vocês as configurações do G54. Ó, oh, só lembrando, eu mostrei para vocês que ele é cabo USB-C e o carregador dele. Só que diferente do Zenfone 9 que é cabo USB-C nas duas pontas, esse aqui é o USB-C na ponta do celular e o USB tipo A na ponta do carregador. O que é legal porque eu tive que comprar um cabo da HP, USB-C, USB-A. Só que, por exemplo, quando eu, você faz a configuração do celular, ele tem aquela opção de você poder fazer transferência via cabo. Apesar é que isso aí. Tudo bem, vai. Essa inicial não serviu eu tive como fazer outra depois. Quando eu usei o Zenfone 5 para o Zenfone 9. Essa inicial não funcionou, eu tive que fazer outra depois. Eu acho que eu vou até pular. Mas depois você tem uma outra que você consegue fazer. Mas. Por exemplo, para fazer essa conexão entre dois celulares, tem que ser USB-C, USB-C e infelizmente o Moto G 54 não tem o USB-C nas duas pontas, mas ainda bem que o meu Zenfone 9 tem. Galera, aqui tem algumas configurações do que ele tem. Ele tem 4 GB de RAM, 128 de armazenamento, é um celular octa-core, só que não né, tem o sistema operacional Android 13, tá? Olha o que ele oferece. Ele é nano sim e é dual, só que em standby. Aqui as outras configurações dele com 4 GB e 128. A tela é IPS de 120 Hz, 16 milhões de cores. A câmera de 50 megapixels. Tem aqui mais uma de 2 mega, megapixels que é provavelmente a é de ampliação. Flash LED. Tem a câmera frontal com 16 megapixels. Olha a configuração dele ele filme full HD. O Zenfone 9 já filma em 4K, se eu não me engano vai até 4K, a 30fps, aqui é a Full HD, a 60fps. E isso torna ele um celular um pouco mais barato. São nessas condições que ele torna o celular mais barato. Mas também é um celular de mil reais. Quanto o Zenfone 9 é um celular de 3.100. Agora ele está 3.000. O Wi-Fi 801 BGNAC, mas é 5, USB-C 2.0, só que ó, 2.0 USB-C. Tem GPS, os outros sensores, ele só não tem TV, tem rádio FM, coisa que eu não tenho, uma bateria de 5.000mAh. Então essas são as configurações que eu fiquei devendo para vocês, beleza? Fala pessoal, beleza? Somos o canal Turma de TI esse canal que há cinco anos pra, traz para vocês conhecimentos de tecnologia, hardware, software, aulas de Excel. Aulas de Word, aulas de Word Excel para concurso público, já falamos de boneco, já falamos, já fizemos piada, já falamos de várias outras coisas aqui no canal, inclusive material esportivo. Tomamos strike, isso já deve ter zoado nosso algoritmo. Somos um canal de 11 mil inscritos com visualizações arrapífias, <laughs> mas estamos aí, né? Estamos aí na atividade, trazendo para vocês conhecimento, sendo criticados por alguns vídeos, tomando elogios por outros. Mas é isso aí, e a gente ainda tá continuando fazendo vídeo que o algoritmo não gosta muito porque foge um pouco do canal, mas o desse é por uma boa causa, você vai concordar comigo. Eu vou tentar adaptá-lo, porque é um site, é site de tecnologia, vou tentar adaptá-lo ao canal. Pessoal, aqui no canal se inscreve, deixa teu like, ajuda a gente por um lado, por outro, a intenção do canal é ajudar, é, de, é trazer para vocês, é compartilhar a experiência, acerto erro. Tá na mão de vocês também, pessoal. Galera, é, apesar que não é como o cara lá do Ferramentas Blog fala, não vai adiantar eu ficar implorando para vocês alguma coisa. É vocês quererem, nesse caso, que é um vídeo de generosidade, de bom samaritanismo, de ajuda ao próximo nesses momentos difíceis, acredito que isso mexe com o coraçãozinho de pedra de vocês. Agora, nos meus outros conteúdos, pessoal, vai depender do que vocês gostarem ou não. Pessoal, o site do Brasil sem fome. O nosso canal já mostrou ao longo de alguns vídeos o nosso o projeto Plug, que é um projeto muito legal, que compartilha tecnologia com quem não tem, que eles fazem vaquinha para manutenção, fazem vaquinha para comprar celular e pediam doações de você que tinha seu celular velho, seu não usava mais, mas em bom estado, seu notebook, doa para quem não tem. Velho no sentido de já usado, mas nunca de lixo para os outros, tá galera? E o projeto Plug é bem legal, procurei no canal que tem eu não fiz um vídeo só para ele, eu coloquei ele como inserção em alguns vídeos. E hoje é o site do Brasil Sem Fome. Pessoal, vamos ajudar, vamos doar brasilsemfome.org.br. Estamos num momento difícil. Eu faço doações para a ACD, fiz doação para o Médicos Sem Fronteiras, esse mês eu vou fazer para o Brasil Sem Fome. Cara, se você é evangélico, católico, se você é dizimista, pega a parte do teu dízimo e coloca aqui. Se você ajuda com cesta básica, ajuda as pessoas, estende tua mão ao próximo nesse momento difícil. A gente viu a alegria das pessoas aí, vê em toda hora a reportagem de pessoal que tá pegando uma armita, que tá sem comer, que tá indo lá no bandejão. Gente, pelo amor de Deus, dá uma força. Passa no site, passa na ACD, passa no Médicos Sem Fronteiras, passa no Projeto Plug, passa aqui. Eu sei que tá difícil pra todo mundo, mas se você tem um pouquinho de condição, compartilha, tá? brasilsemforme.org.br, doe agora você tem as suas opções de doação por cartão de crédito por paypal tá você tem esses valores para doar pode doar outro valor coloca aí faz a tua doação você faz os cadastros aqui depois é só seguir eles não sei se aqui é igual eles não gostam muito de que doe por boleto porque no boleto você acaba tendo que é, eles têm que deixar uma partezinha mas enfim gente doa como você puder mais doa é uma ajuda bem legal nós da turma de TI vamos doar sim e não só na turma de TI como no hub como no turma dos suplementos a gente vai falar um pouquinho sobre esses projetos é, para não ficar igual em todos os canais em um a gente vai falar de ACD no outro a gente vai falar de Brasil sem Fome no outro a gente vai falar de projeto plug e é isso aí são os nossos canais fazendo a sua parte e disseminando esse conhecimento e esse conhecimento do bem. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Ajuda o Brasil sem fome, galera. Valeu!